Okay. I'm okay. Almost made yourself a very late war casualty. Not funny. You know, I like this. This is fun. The three of us, hanging out, just like when we started this gig, before you-know-who joined us. I am Groot. I do not hate everybody. I tolerate Quill. Come on, Rocket. Drax and Gamora are valued additions to the team. You're only saying that because she's listening. Is that why your plan has Drax and I taking the ship? Maybe. Hey, can't a guy want to spend some quality time with his friends? No ano passado, Marvel's Avengers foi lançado em tom de euforia, procurando herdar o bom momento que os jogos de super-heróis estavam a ter depois do excelente Spider-Man. Mas o resultado foi uma grande desilusão, por ser um jogo as a service dominado por microtransações, num claro aproveitar da boa vontade dos fãs. E se a sua campanha a solo, centrada numa aventura original dos Vingadores, era realmente boa, quando o jogo se ramificou na componente multijogador, foi tudo deitado por terra. Avengers tornou-se no maior exemplo de como não fazer uma experiência em multijogador com missões random e sem qualquer interesse. E por causa disso, um ano depois da Square Enix ter lançado Marvel's Guardians of the Galaxy, esperava-se que fosse uma espécie de expansão ao jogo original e esperando-se por isso um fim semelhante. Mas os jogos foram desenvolvidos por estúdios diferentes. Avengers é da Crystal Dynamics, da Tomb Raider, e o novo Guardians of the Galaxy é da Age Montreal, que também desenvolveu o último Shadow of Tomb Raider, mas também a série Deus Ex. E desde logo, bastam alguns minutos desta nova aventura para entender que o jogo não tem nada a ver com o lançamento anterior. Estamos perante um jogo de ação puro e duro, sem elementos RPG tradicionais ou um farming de loot. E diga-se passagem, é uma das grandes surpresas do ano, impulsionado pelas próprias fracas expectativas. E quem viu e gostou de ver os filmes, o jogo capta muito bem a personalidade e, sobretudo, a química entre as diversas personagens. Mas tal como Avengers, o estúdio não se colou ao design dos filmes, tampouco foram contratados os respectivos atores. O estúdio procurou versões próprias, mas tirando a personalidade inesquecível de Dave Bautista, no seu Drax, todos os restantes membros cumprem bem. Out there, Quill. She fought on both sides, remember? Whereas me, I don't need to take sides to mow anybody down. I just love making scumbusters go boom! E esse é o maior selling point do jogo, a forma intrínseca como as personagens estão presentes na aventura. Apesar de só controlarmos Peter Quill, ou Star-Lord, o restante grupo acompanha sempre o protagonista, não havendo um único minuto de silêncio em que as mesmas não estejam ora a comentar o que está a acontecer, ou a picarem-se uns aos outros ao ponto de ficarem amuados. E até somos prontificados a defender determinada personagem ou a meter água na fervura nas intervenções. E como seria de esperar, todos os momentos do jogo são hilariantes, repletos de humor e situações ridículas como vemos nos filmes. E acreditem, há muito tempo que o jogo não fazia soltar gargalhadas do nada. It's a retractable bridge. They used them at the prison I was in. Too bad the controls are on the other side of the giant chasm. We do not have time to dawdle in this jungle. I shall hurl the creature over the chasm so he may activate the bridge. I may activate a hole through your face! Put me down! He'll be fine. Just curl up in a ball. What? Drax, throw him. No! Very well! Peter! It's okay. He'll land on his feet. Guess that only applies to cats. You sons of chogs! Scut-busting ass! I am not familiar with these words. Filthy grunt scum, but I think he's making them up. Scut-box. He's really pissed. You can run, you free-bagging flarkhole! At least he's not shooting at us. He missed on purpose, right? Order the beast to do its job. Rocket, come on, man! Cram it, dash face! Fix the bridge and we'll raise your cut by 5%. I want 10! Okay, deal! Rocket Raccoon é simplesmente hilariante, a personagem mais mal encarada do grupo, capaz de criar um mal-estar por não concordar com os planos feitos. Ou Drax, sempre inconveniente, dizendo tudo o que lhe passa na cabeça. Até o Groot manifesta uma grande personalidade durante as suas intervenções. E claro, a sensual Gamora, uma formidável assassina, a personagem que consegue manter um pouco de ordem no grupo. Metal?
Estamos perante uma aventura completamente linear, composta por 16 capítulos, sem qualquer elemento multijogador. A história é realmente boa, alternando entre os sarilhos que o grupo se mete, com alguns flashbacks do adolescente Peter na sua vida na Terra com a sua mãe, antes de ser raptado. O jogo tem uma duração considerável, com cada capítulo a durar cerca de uma hora. Apesar de controlarmos apenas Star-Lord, é possível ativar as habilidades especiais dos companheiros, não só durante a ação, como na resolução de puzzles. A ação é estupidamente gratificante, sobretudo quando desbloqueiam a maioria dos golpes dos personagens e compreendem as melhores situações em que as devem utilizar, já que estas obedecem a um cooldown. Groot imobiliza os inimigos com os seus galhos, mas também estende pontos para superar obstáculos. O Raccoon dispara o poder das suas armas, mas também é o responsável por hacking nos terminais. Drax arremessa objetos aos inimigos ou move-os para acedermos a certos locais. E Gamora usa os seus golpes melees, mas também ajuda a trepar para locais mais elevados. Há uma constante dinâmica no controle do grupo, uma vez que Peter utiliza as suas blasters, mas também a sua máscara para analisar os elementos no cenário através da raio-x. Todas as personagens podem desbloquear 4 habilidades através de pontos acumulados através de experiência, sendo este o único elemento RPG do jogo. Todos têm ainda uma habilidade especial, desbloqueadas ao longo da aventura. De notar que a arma de Peter também vai sendo atualizada, com ataques de gelo, eletricidade ou fogo, por exemplo. Cada inimigo é sensível a um elemento, portanto tem aqui várias oportunidades para explorar. Ainda no que diz respeito à história, o estúdio fez um excelente trabalho em explorar a fundo cada uma das personagens. Todas elas lutam com os seus demónios internos, como a família do Drax, Gamora com a sua irmã Nebula, para dar alguns exemplos. E a transformação da química das personagens é acompanhada pelo jogador, entre as discussões constantes ao início da aventura, assim como a desconfiança total no grupo. Até o companheirismo que vai surgir no decorrer da campanha, sempre com diversas cutscenes, mas sobretudo, diálogos constantes durante o gameplay. Ok, eu tenho a bateria instalada, Gamora, mas nada está acontecendo. Sério? Fine, I'll tell them. Listen up, Slug Breath. Tell me what you see. There's a blue wire and 2 connections, yellow and red, and one big green thing. Don't touch the green thing! Not a great time to start yelling, dude! Foi feito realmente um excelente trabalho no voice acting. E por falar em som, a banda sonora é um luxo, pautado constantemente por músicas licenciadas dos anos 80, integrados na história e ação, até os jogadores podem mudar na nave, que serve de hub de viagens entre os planetas. Imaginem combates enquanto ouvem Wake Me Up, do Wham, ou o Rick Roll promovido pelo nosso querido Rick Astley. Infelizmente o jogo tem alguns problemas técnicos, um deles que não consigo perdoar, uma má otimização, com o jogo a soluçar incompreensivelmente nesta versão Xbox Series X. O framerate a cair para os 20 frames ou menos na ação mais intensa, sobretudo nos últimos capítulos. Esperamos que o estúdio corrija este ponto o mais rápido possível. No geral, a Age Montreal fez um excelente trabalho nesta adaptação do grupo mais translocado da Marvel. Fez tudo aquilo que Avengers deveria ter sido, uma história imersiva com personagens populares. E neste caso, Star-Lord e companhia são muito divertidos, carismáticos e com uma química fantástica entre si. Uma excelente forma de manter o jogador focado numa única personagem, mas sem nunca ficar sozinho. E por isso, esta é uma das grandes surpresas do ano, juntando-se facilmente a um dos melhores títulos de 2021 para já. This is it. Last spot. Wait to be out of here. This place feels like it's about to collapse on itself. I cannot wait to meet our monster. I thought you were mostly interested in meeting the buyer. She is a respectable collector. Is it working? Yeah, yeah. Don't worry, Sunshine. Ow! Is it, doing it? What?! It appears to be broken! Ain't nothing broke! That's the sound it's supposed to make! What sound? You can't hear that! Hear what? Monster. What the flark is that? Definitely not a monster. I am King
Adorable. It's more matted than an Asgardian goat. We cannot present this pathetic creature to the monster queen of Sektorf 9. She will laugh at us. Maybe we can use it as bait. I knew those thumpers wouldn't work. What? My thumpers are state-of-the-art. Musclehead's the one who rushed at the first thing that came through the door.